vento, portanto peço desculpa se o áudio não estiver ideal, mas nós estamos aqui de volta para fotografar, depois de umas semanas sem conteúdo, porque vocês sabem que no verão isto não é a minha praia, e estão a ver que estamos de volta a um tipo de atmosfera que me agrada. E como podem ter visto no vídeo até agora, tem havido já umas abertas, com as nuvens todas a levantarem-se, epá, é uma cena brutal. Agora, o ideal é isto acontecer ao final do dia, quando a luz estiver mais baixa no horizonte e um bocadinho mais quente. Não deixa de ser bom para fotografar mesmo agora, mas se no final do dia isso acontecer, fantástico. E onde é que nós estamos? Nós estamos aqui num local que eu gostaria sempre de ter fotografado, então, uns blocos graníticos que fazem parte daquela fotografia quando o gelo arde, que eu até vou passar agora aqui. E vou apontar agora aqui para os tais blocos graníticos, e esses blocos graníticos, nós estamos agora por cima deles, ok? E à nossa frente também está o pé de Medela, que é outro local muito importante aqui no, na Serra do Gerês, que também vamos tentar fotografar hoje. Portanto, são esses os objetivos para hoje. Daquele lado também vemos o pé de Cabril, que pode ser uma boa fotografia de manhã cedo, porque o sol nasce daquele lado. Portanto, temos aqui várias hipóteses. Este local é novo para mim, eu vim aqui um dia, mas estava assim e não deixo de usar assim. Portanto, estou aqui à procura da composição para fotografar tanto uma coisa como outra. Vamos ver o que é que acontece. Está frio e eu vou tentar agora procurar uma composição e ver se isto levanta entretanto. Ok? Até já, pessoal! Fácil, como vocês podem ver. Eu já estou aqui à espera há cerca de uma hora e não acontece nada. Está tudo fechado, muito fechado, vento, frio, chuva. Já limpei a letra não sei quantas vezes. E eu espero que aconteça alguma coisa. O Francisco Machado, deixo aqui o link até para o Instagram dele, está uns metros mais abaixo no Prado do Vidual e diz que a luz passou. E eu espero que isso seja uma boa notícia e que isso aconteça também cá em cima. Caso não aconteça, esperemos que amanhã de manhã a gente tenha mais sorte. Mas ainda temos algum tempo para esperar antes do pôr do sol, ainda vamos ter luz, pode ser que aconteça, ok? Vamos aguardar, força, força, força. Parece que no final de contas alguma coisa aconteceu. Eu agora estou aqui cheio de frio, pá. E vem aí outra vez uma tempestade e eu não quero estar aqui quando aquilo estiver aqui. Vou-me aquecer, comer e amanhã de manhã eu espero que haja mais, ok? Vou-vos mostrar algumas das imagens que fiz agora, não sei quantas são, mas foi uma loucura. Um grande abraço, até amanhã. Thank you.
dia. Ora bem, hoje de manhã o plano era fotografar o pé de cabrito ao nascer do sol, caso funcionasse, mas era um objetivo secundário. Ontem é que eu tinha mesmo objetivos, que era o pé de modela e os tais blocos, que também não aconteceu, mas no entanto, como vocês já puderam ver, a luz aconteceu noutro local e foi fantástico, muito, muito bom. Adorei o fim de tarde de ontem. O facto de hoje de manhã não ter acontecido nada, não há problema nenhum. Foi uma boa descida, bonita. Estou agora na parada do Vidual. Ah, é verdade, quero-vos lembrar que ainda há, penso que uma ou duas vagas para a Serra da Estrela, para o workshop, a 7 e 8 de novembro. E ainda há vagas também para o Serra dos Gerês de Les a Les. Podem ir aqui ao meu site a ver, por favor. E tem lá todas as informações necessárias. Este vídeo é o primeiro de uma série de muitos que vão começar a ouvir outra vez agora, porque entramos no outono e, portanto, agora vai aparecer mais conteúdo. Voltamos agora com a força toda. Espero que tenham gostado deste vídeo. Um grande abraço e até uma próxima. Tchau!